Santo Padre. Evangelizar é preciso. Muito. Evangelizar é preciso. Grazie tanto, grazie. Caríssimos, o Senhor nos chama à conversão e nos convida a procurar a justiça e a humildade, como os pobres, revelando-nos o caminho das bem-aventuranças. Na esperança de sermos os bem-aventurados do Reino de Deus, iniciemos esta celebração cantando. E que minha voz se cantar. Fico feliz em vir em tua casa. E que minhas mãos se adoram. Fico feliz em vir em tua casa. E que minha voz se cantar. Todos. Fico feliz em vir em tua casa. E que minhas mãos se adoram. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Quero saudar a todos que estão no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, Jesus das Santas Chagas. Aqueles que sempre estão, quem nos visita, levante a mão. Uma salva de palmas, bem-vindos. Saúdo a você que nos acompanha pela TV Evangelizar, TVs Irmãs, Rádio Evangelizar e Rádios Irmãs, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. E vamos juntos celebrar. Bendito o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, que a graça de Jesus Cristo com o Espírito Santo esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Jesus coloca com clareza o caminho de sermos bem-aventurados. E Mateus nos coloca 8 bem-aventuranças. Um novo mandamento baseado e pensando nossa vida pautada em Deus. Ele começa dizendo, a primeira delas, bem-aventurados os pobres em espírito. A decisão, a tomada, a escolha de sermos pobres em espírito, necessitados de Deus. Escolhermos seguir a Deus. Quando isso não acontece, peçamos perdão, cada um se recolhendo e pedindo perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus, cheio de misericórdia e compaixão,
perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glorifiquemos a Deus cantando o hino de louvor. Aqui em casa, cantemos. Glória a Deus, dou salto aos céus, paz na terra aos seus amados, a voz louva o Rei Celeste, os que foram libertados, Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus conversando, nossas culpas perdoai, vós que sai junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com Espírito Divino, de Deus Pai o esplendor. Amém, amém. Oremos. Apresente suas intenções. Eu falo sério. Você que está aqui, você que está em casa, a quem você oferece os frutos desta missa? Diga uma causa, um nome, faça um pedido. Rezamos também por todos os nossos colaboradores associados. E citando estes, lembramos todos, porque se essa missa é transmitida, é porque você está ajudando. Gisela de Cássia Cardoso Moraes Rodrigues, Campo Limpo Paulista, São Paulo. Valdete Costa Cardoso Milioli, Meleiros, Santa Catarina. Leandro Pereira da Silva, Caruaru, Pernambuco. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, adorar-vos de todo o coração e amar todas as pessoas com a verdadeira caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra. As bem-aventuranças inauguram uma nova maneira de servir a Deus e se portar frente às realidades da vida. Ouçamos. Leitura da profecia de Sofonias. Buscai o Senhor, humildes da terra, que pondes em prática seus preceitos. Praticai a justiça, procurai a humildade. Achareis talvez um refúgio no dia da cólera do Senhor. E deixarei entre vós um punhado de homens humildes e pobres. E no nome do Senhor porá sua esperança o resto de Israel. Eles não cometerão iniquidades, nem falarão mentiras. Não se encontrará em sua boca uma língua enganadora. Serão apacentados e repousarão, e ninguém os molestará. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 145, que tem por antífona: felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Todos. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Salmodiemos. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus.
Senhor é fiel para sempre, faz justiça aos que são oprimidos, Ele dá alimento aos famintos, é o Senhor quem liberta os cativos. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. O Senhor abre os olhos aos cegos, o Senhor faz erguer-se o caído. Primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Considerai vós mesmos, irmãos, como fostes chamados por Deus, pois entre vós não há muitos sábios de sabedoria humana, nem muitos poderosos, nem muitos nobres. Na verdade, Deus escolheu o que o mundo considera como estúpido, para assim confundir os sábios. Deus escolheu o que o mundo considera como fraco, para assim confundir o que é forte. Deus escolheu o que para o mundo é sem importância e desprezado, o que não tem nenhuma serventia, para assim mostrar a inutilidade do que é considerado importante, para que ninguém possa gloriar-se diante dele. É graças a Ele que vós estáis em Cristo Jesus, o qual se tornou para nós, da parte de Deus, sabedoria, justiça, santificação e libertação, para que, como está escrito, quem se gloria, glorie-se no Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria, aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Aleluia, aleluia. Não só de pão Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede
de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados os filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem e mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Querido povo de Deus, aqui neste santuário, no coração de Curitiba, sede da obra Evangelizar é Preciso, e todos aqueles que nos acompanham pela TV Evangelizar e TVs Irmãs, e são muitas que transmitem, Rádio Evangelizar e as Rádios Irmãs, YouTube Padre Manzotti. Nós estamos no tempo comum e hoje nós começamos em Mateus, que é o evangelista do ano, o capítulo 5. E para quem lê a Bíblia, do capítulo 5 ao 7, Mateus condensa, resume um grande discurso de Jesus, do 5 ao 7. E hoje nós começamos esta leitura com algumas particularidades. Primeiro, Mateus, ele escreve para um povo, os destinatários, aquele para quem escreve o Evangelho, são judeus convertidos ao cristianismo e, portanto, profundamente conhecedores do Antigo Testamento. Então, Mateus tem um capricho de sempre nos detalhes, nas citações ou nas circunstâncias, trazer o Antigo Testamento e mostrar Jesus como a realização da profecia. Ele sabe para quem ele escreve. É como alguém falar de futebol com pessoas que entendem de futebol. A linguajar é outro. Médico falando com médico, não se entende? Assim você tem que entender o Evangelho. Ele está falando com pessoas que entendem de Bíblia. Por isso, vamos lá. Mateus fala das bem-aventuranças, mas tem um detalhe. Ele diz que Jesus subiu ao monte e sentou-se. Por que isso? Se nós lembrarmos do Antigo Testamento, todas as vezes que Moisés vai ensinar ao povo, ele sobe a montanha. Vamos citar o Sinai. Por isso, quando Jesus sobe na montanha e ensina, Mateus nos diz que Jesus é o novo Moisés. É a plenitude da lei a ser ensinada. Se no Antigo Testamento Moisés ensinou a tábua da lei, os 10 mandamentos, Jesus ensina agora o novo mandamento. Então, este paralelo nós temos que ter diante de nós. E Jesus começou a ensiná-los. E ele fala de 8 bem-aventuranças. Todo ano eu vou à Terra Santa, inclusive este ano, quem quiser ir, ainda há vagas, e é uma viagem que eu diria, quando a gente faz peregrinos, eu estou todo dia,
rezando missa, explicando, visitando. Abre o teu horizonte. E esse ano, inclusive, a gente termina no Egito. Eu sempre vou à Montanha das Bem-aventuranças. E lá a igreja é cuidada por religiosas, muito queridas. E a igreja é octogonal. O que, quer dizer? Ela tem 8 lados para lembrar as 8 bem-aventuranças. Mas antes de falar da primeira, qual é a primeira das bem-aventuranças? Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Eu vou na primeira leitura. Por quê? Você vai entender. No Antigo Testamento, logo no começo, na ideia que se tinha, riqueza, bem-estar era sinal de bênção. Pobreza era sinal de castigo. Alguma coisa a pessoa fez porque ela é pobre. Então, o ideal do judeu, do israelita, era ser rico e ter saúde. Bom, gente, acontece que começou a desenvolver a teologia e a observação de que muitos ricos eram ricos fruto da injustiça, que muitos poderosos eram crápulas, que muita riqueza não era sinônimo de bênção, mas de roubo. E começou a ter-se consciência de que também na área da doença não era castigo de Deus. Aí vem a primeira leitura, Sofonias. Sofonias é um pouco antes da destruição de Jerusalém. Então Sofonias vai pela primeira vez usar a palavra pobre, mas não a palavra pobre apenas como um estado econômico de penúria. Ele começa a usar a palavra pobre como alguém que desprovido de segurança, alguém que por uma necessidade, por uma circunstância, não porque Deus quer, é uma pessoa que se abre para a graça de Deus. Então, pobreza, mais do que uma questão econômica, esfarrapado, miserável, mas pobreza como um estado de espírito de quem decide confiar em Deus. Entenderam isso? Gente, é importante, porque depois nos Salmos, cantamos um, aparece a palavra pobre neste contexto. Feito essa explicação, agora você vai entender a primeira bem-aventurança. Bem-aventurado os pobres em espírito. Então, duas coisas que não se está dizendo. Primeiro, aquilo que eu disse, que o ideal é riqueza a qualquer custo e saúde, porque senão é amaldiçoado por Deus. Não é isso. Segundo, não se está dizendo que todo pobre, só pelo fato de viver na penúria, na miséria, é um bem-aventurado. Então, o que está dizendo o texto? Também não está dizendo, terceiro, que uma pessoa que é rica, ela é rica, mas ela não se deixa pegar pelos bens, também ainda não é a proposta. Não é isso. Então, o que o texto está dizendo? É complicado? Faz a gente pensar? A palavra de Deus vai um pouco mais? Pobreza de espírito, pobre de espírito, é aquele que decidiu confiar em Deus. Que naquilo que tem,
não usa para si, mas usa dos seus bens para o próximo. Pobreza em espírito é aquele que decide confiar, que decide seguir, que decide fazer o bem. Então é um ato de fé em Deus. Então, bem-aventurados os que nas suas dificuldades ou nas suas alegrias seguem a Deus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados aqueles que não se conformam com o mundo. Meus irmãos, a pior coisa é nós nos conformarmos com o mundo. O que é essa aflição? A aflição é dizer isso: eu estou no mundo, mas eu tenho valores e não concordo. Não concordo com aborto. Não concordo com pessoas sendo desprezadas, humilhadas. Não concordo com a intolerância. E por não concordar com coisas que parece comum, mas não é certa, me causa aflição. Entender essa aflição? Porque do outro lado, é eu cruzar os braços e dizer assim: para mim, ó, tanto faz quanto fez. Aflição é alguém que está no mundo e quer melhorar o mundo. Aí você vai dizer: mas a gente nunca vai vencer. Jesus está dizendo: vai. No plano salvífico de Deus, Deus vencerá. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Mansidão não tem nada a ver com você ficar em cima do muro. Manso, uma pessoa pacata, uma pessoa tímida, uma pessoa sem posicionamento. Jesus era tido como um homem manso, e de fato era, mas era um homem manso porque não apelou à violência. Então, mansidão é aquele que, mesmo injustiçado, não parte para a violência. Não é um bobo. Deus não espera que nós cristãos sejamos bobos, mas não partir para a violência. Ter mansidão de acreditar, confiar na ação de Deus e na mudança do outro. Um ato contra a mansidão: Senhor, queres que mandemos descer do céu enxofre? Não. Todos nós temos que buscar a mansidão, mas lembrando que é opinião, que é ter clareza do que se quer, mas brandura. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça. Você sabia que uma das necessidades que mais atinge o ser humano é o quê? Fome e sede. Gente, uma pessoa com fome, uma pessoa com sede, você fica desesperado. Olha que Jesus vai naquilo que ele deve ter sentido muito, e lá naquela terra árida de Israel, fome e sede. Quem tem fome e sede de justiça, quer dizer, quem anseia, tal como sentir fome, tal como sentir sede de justiça, serão saciados. Você vai dizer: mas quando, padre? Você duvida da ação de Deus? Eu não. Se não nessa geração, na outra geração. Mas o homem caminha e se desenvolve, o homem caminha, e eu acredito no ser humano, para Deus. Bem-aventurados os misericordiosos. E a misericórdia é algo que eu e você temos que cultivar, promovermos obras de misericórdia.
traduzindo um pouco e clareando. Nós temos todo dia oportunidade, eu sempre digo assim, se alguém colocar diante de você uma situação para você ser misericordioso, seja, haja com misericórdia, diante de uma pessoa que sofre, diante de uma pessoa que está sendo caluniada, diante de uma pessoa que erra, diante de uma pessoa que falha, sede misericordiosos como vosso Pai do céu é misericordioso. Bem-aventurados os puros de coração. Essa pureza aqui não tem necessariamente o objetivo de falar de castidade. Aqui pureza de coração, uma criança é pura, porque uma criança não tem malícia. Bem-aventurados os que agem sem inveja. Bem-aventurados os que não têm inveja da felicidade do outro. Bem-aventurados os que não têm sentimento de vingança. Bem-aventurados os que não têm sentimentos ruins. Pureza de coração. Gente, isso é tão raro, mas é tão necessário. Bem-aventurados os que promovem a paz. O Senhor está deixando aqui uma bula, tanto que foi muito bem representado aqui, ó, uma bula. A gente abre um remédio e a gente vê lá, bula, para que serve? Só recomendo, nunca leia os efeitos colaterais. Se a gente for ler de um remédio, você nunca toma. É ou não é? Chega a dar medo. Mas leia a posologia, leia a indicação. Jesus está deixando um remédio, uma bula, está deixando um caminho para a nossa salvação, promover a paz. Hoje nós estamos vivendo tanta intolerância, tanto ataque, promover a paz. Bem-aventurados os que forem perseguidos. Bom, se o Mestre foi, não seria diferente de mim e de você. Portanto, os meus irmãos, hoje o Senhor deixa para mim e para você, e inclusive, muitas e muitas vezes, quando se vai fazer um exame de consciência, as bem-aventuranças servem como princípio, como pontos a serem avaliados. Quem vive as bem-aventuranças, consegue a santidade. É isso que este novo Moisés, Jesus Cristo, quer nos dizer. É a abertura do grande discurso de Jesus, de Mateus capítulo 5. Fica de pé e reze comigo. Dai-me, Senhor, a graça. Dai-me, Senhor, a graça. De ser um bem-aventurado. De ser um bem-aventurado. De viver as bem-aventuranças. De viver as bem-aventuranças. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos com confiança as nossas preces. Deus de esperança, ouvi a nossa oração todos. Deus de esperança, ouvi a nossa oração. Senhor, fazei com que a vossa igreja viva a mensagem libertadora das bem-aventuranças, ensine sempre o caminho cristão, que é a vida e paz para todos, nós vos pedimos. Deus de esperança, ouvi a nossa oração.
Senhor, libertai os nossos governantes do descaso social, para que tenham um olhar de misericórdia com aqueles que têm fome e sede de justiça, nós vos pedimos. Deus da esperança, ouvi a nossa oração. Senhor, fortalecei os enfermos e os mais fragilizados, para que continuem perseverantes na fé e que encontrem na vossa palavra a confiança e a esperança. Nós vos pedimos. Deus da esperança, ouvi a nossa oração. Senhor, dai-nos coragem e vigor para que possamos acolher a vossa mensagem e a colocá-la em prática como compromisso com a construção do reino. Nós vos pedimos. Deus de esperança, ouvi a nossa oração. Seu orar, seu clamar. É. Então é por isso que eu quero que você reze agora. Você que está em casa, o que você quer pedir para Deus agora? Senhor, nos ajude. Abra teu coração. Pela semana que passou, pela semana que começa, se tiver alguém doente, alguém que está fisicamente doente, ou com depressão, pessoas que estão precisando de uma libertação, haja, Senhor. Escute o nosso clamor de milhares e milhares de pessoas em casa, no trabalho, acompanhando, rezando, e todos estes que vieram a este santuário. Atenda, Senhor. Atenda, Senhor, por São Pio, pelos méritos das Santas Chagas, por teu Filho, nosso Senhor. Amém. Amém. Apresentemos no altar do Senhor nossas oferendas e nossa vida. Você que está aqui, seja generoso em sua oferta material. E você que nos acompanha, torne-se um associado, ligando para 0 operadora 41 3221 6060. Participe também da ação São José Providenciai, apresentando 3 novos associados. Cantemos. Coração para amar, para perdoar e sentir, para chorar e sorrir, ao me criar, tu me deste um coração. Ansioso por entender as coisas que tu disseste, eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu, eis o que eu venho te dar. Orai, irmãos e irmãs, para que o sacrifício da igreja, nessa pausa restauradora na caminhada rumo ao céu, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Para vos servir, ó Deus, depositamos nossas oferendas em vosso altar. Acolhei-as com bondade, a fim de que se tornem o sacramento da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo vosso Filho,
que pelo mistério de sua Páscoa realizou uma obra admirável. Por ele, vós nos chamastes das trevas à vossa luz incomparável, fazendo-nos passar do pecado e da morte à glória de sermos o vosso povo, sacerdócio régio, nação santa, para anunciar por todo o mundo as vossas maravilhas. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e santos, cantando a uma só voz. Ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo José Antônio Perus, emérito Pedro, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, nossa padroeira, São José, seu esposo, providenciai, os santos apóstolos, São Pio de Pietreutina, e todos os santos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém.
e confiança. Rezemos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz, não olheis os nossos pecados. Olhe a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo, paz, unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. Que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem encontra seu refúgio no Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na Eucaristia, Cristo nos dá seu corpo como alimento, que nos sustenta na fidelidade a Ele. Cantemos. Em que o sol se esconde nas nuvens, horizonte invertido de uma vida marcada na dor, renasce na luz sem um caso de amor. Meu Jesus e Senhor, na noite escura meus passos, jamais duvidar e crer no poder da oração, saber esperar em meio à aflição. Meu Jesus e Senhor, na noite escura da fé, me conduzir, me faça em teus braços de novo sorrir. Meu Senhor, na noite escura da fé, a tua presença venha me conduzir, me faça em teus braços.
Nem toda hora é fácil ter fé, Senhor. Tomar minha cruz e seguir os teus passos. Repete essa frase. Nem toda hora é fácil ter fé, Senhor. Tomar minha cruz e seguir os teus passos. Jamais duvidar e crer no poder da oração. Saber esperar em meio à aflição. Meu Jesus e Senhor, na noite escura da fé, a tua presença venha me conduzir, me faça em teus braços de novo sorrir. Passa em teus braços de novo sorrir, meu Jesus. Filho, Jesus continua a ser distribuído. Só vive os bem-aventuranças. E eu queria que você dissesse: nem a morte, nem espada ou perigo, nada vai me separar do amor de Jesus. Diga isso. Nem a morte, nem perigo, nem tribulação, nada vai me separar do amor de Deus. Nada vai me separar do amor de Deus. Cantemos. Nem a morte, ou perigo, nem angústia ou tribulações vão me separar de ti. Nem espada, nem nudez, ou perseguição vão me separar. Olha para Jesus nas santas chagas e diga: nem a morte, ou perigo, nem angústia ou tribulações vão me separar de ti. Nem espada, nem nudez, ou perseguição vão me separar de ti. Não sei pensar, nem posso imaginar viver sem te amar, buscar sem te querer. Não sei pensar, nem posso imaginar viver sem te amar, viver sem te amar, buscar sem te querer. Porque tarde então te amei. Porque tarde então te amei. Levante a mão e canta comigo: amado meu, amado meu, toma o que é teu. Renovados pelo sacramento da nossa redenção, nós os pedimos, ó Deus, que esse alimento da salvação eterna nos faça progredir na verdadeira fé, por Cristo nosso Senhor. Amém. Filhos queridos, eu tenho alguns recadinhos, mas são importantes. Tenho que fazê-lo. Primeiro, quero fazer um aviso. Dia 3 de fevereiro, sexta-feira próxima, eu estarei num show de evangelização em Campo Largo. Tem alguém aqui que é de Campo Largo? Vou estar na festa da cidade.
vai ser na Praça Antônio da Costa, Sagrada Família. Convido vocês a estarem lá comigo, em Campo Largo, às 19 horas. Quero fazer um convite para o Retiro Nacional. Quem já fez inscrição? Dá tempo, ainda temos vaga. Você de todo o Brasil, dia 25 e 26 de fevereiro. Falta pouco. Inscrição para o Retiro vai acontecer no Centro de Eventos Positivos, no Parque Barigui. Todo ano, na pandemia não foi possível, mas nós voltamos presencial. Temos algumas vagas. O tema Vida Plena em Cristo começa no sábado, à tarde, comigo. Vai até pregação, adoração. Domingo temos pregação e missa de encerramento. Quem já participou de um retiro, levante a mão. E se você acha que vale a pena, dar uma salva de palmas. Então, meu filho, você vai ficar fora? Ligue 41-3221-6060, não deixe para a última hora. Ou entre no site padrereginaldomanzotti.org.br e faça a sua inscrição. 25 e 26 de fevereiro. E eu queria, eu falei no sermão, mas eu quero enfatizar que nós, este ano, eu estarei. É uma peregrinação onde você vai comigo. Eu vou como diretor espiritual, Terra Santa e Egito. A saída será dia 20 de maio. Dá tempo ainda, dá tempo de parcelar. Mais informação você tem no seguinte telefone, 419-8753-3300. Nós começamos em Nazaré, passamos por Belém, por Cafarnaum, Mar da Galileia, depois vamos para Jerusalém, fazemos a Via Sacra, participamos do Congresso de Pentecostes, depois vamos para o Egito. Quem nunca conheceu, vamos conhecer as pirâmides, a Esfinge, Cairo, Nilo e os tesouros de Tutancâmon. Telefone 419-8753-3300, mande um WhatsApp. Vamos à bênção, ficar de pé. E eu quero terminar essa missa dizendo assim: nada vai me separar do amor de Deus. Diga isso. Nada vai me separar do amor de Deus. Ah, você perdeu a adoração eucarística? As imagens é da adoração eucarística da quinta-feira, onde nós estamos pedindo Jesus Eucarístico, revesti-me das virtudes. YouTube, Padre Manzotti. Faça a experiência com a quinta eucarística. Deus de misericórdia e bondade, abençoai os objetos e as imagens que aqui foram feitos para recordar o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Nós os pedimos que aqui na terra tenhamos a graça e no céu a glória eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, pelos méritos das santas chagas, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Antes de eu dizer amém, estamos em plena ação de São José Providenciai. Quem recebeu ali o panfleto? Ajude-nos, mais associados para a obra. Vão em paz, Deus abençoe a todos. Nada vai me separar do teu amor. Canta comigo. Nada vai me separar. Nada vai me separar do teu amor. Porque do Senhor primeiro me amou. Senhor, primeiro me amou, porque do Senhor.